Golpe. Do latim, corpus. Pancada. Batida. Recurso ardiloso de ataque e defesa numa luta corporal. Estratagema. Ardil. Trama. Ação ou manobra desleal. Golpe, sim. Ainda em curso e executado contra os interesses da maioria do povo. Golpe. Arquitetado para destruir e desqualificar o projeto de país implementado nos governos do presidente Lula, um metalúrgico, e da presidenta Dilma, uma mulher. Projeto baseado no desenvolvimento com crescimento, distribuição de renda, participação social, políticas sociais inclusivas, forte investimento em tecnologia nacional e no pré-sal, na perspectiva de um país livre, democrático e soberano. Golpe, levado a cabo pela elite da elite, que historicamente tem comandado o país e viu ameaçada a sua concentração de poder e principalmente de riqueza. Golpe, que une os rentistas do capital financeiro e representantes da velha política de privilégios. Golpe, como reação internacional à autonomia do Brasil, à constituição dos BRICS, à integração da América Latina, que com os governos de esquerda vinha se fortalecendo na geopolítica mundial. Golpe, que cria uma sensação de descontrole para justificar a necessidade de intervenção, que hoje concentra-se em impedir a candidatura de Lula e destruir o Partido dos Trabalhadores. O PT nasceu de um sonho. De um sonho de muita gente, homens e mulheres, que sempre estiveram na luta no Brasil. De movimentos sociais, daqueles que acreditavam que nosso país poderia e deveria ser livre, soberano e com proteção social à sua gente. O PT esteve à frente de muitas lutas. Lutas pelo benefício do povo brasileiro. O PT esteve à frente na luta pelas diretas já, contra a ditadura militar. Participou da elaboração da Constituição de 1988 e nela garantiu conquistas importantes para o povo brasileiro, como os benefícios e os direitos sociais. E o PT governou muitos estados, muitas prefeituras e governou por 13 anos esse país. E durante este tempo, o povo brasileiro conheceu, na história do Brasil, as maiores conquistas na área do desenvolvimento e na área social. Infelizmente, essas conquistas hoje estão sendo derrubadas pelo golpe de Estado que nós tivemos no Brasil, que tirou a presidenta Dilma Rousseff, legitimamente eleita, e que agora quer impedir o presidente Lula de voltar a governar o Brasil. Um golpe que está desconstruindo a nossa soberania, a nossa democracia e os direitos sociais. Mais uma vez, o PT se levanta para defender o Brasil e o povo brasileiro. Resiste, enfrenta. E é com a sua força, a força da nossa militância, dos nossos filiados, a força dos nossos aliados, é que nós vamos conseguir devolver o Brasil ao povo brasileiro. A sua filiação ao PT neste contexto de ataque aos direitos e às organizações representativas dos trabalhadores fortalece o partido, seu projeto de sociedade e ajuda a defender a democracia. Projeto de sociedade baseado no socialismo democrático, na justiça social, na eliminação da pobreza, na distribuição do poder, do conhecimento, da renda e da riqueza, na conquista de igualdade social e garantia de direitos humanos. Então, o que muda com a sua filiação? A partir de agora, você participa da construção de um projeto nacional para o Brasil e da luta para que milhões de trabalhadores conheçam e defendam esse projeto, voltado à transformação profunda do país. A filiação
possibilita sua participação no permanente movimento de construção do Partido dos Trabalhadores, de superação de seus problemas e afirmação de seus princípios políticos e éticos, através do debate de ideias e da participação nas instâncias partidárias, núcleos, zonais, setoriais, diretórios e encontros. O PT nasceu para atuar nos movimentos e lutas sociais, nos parlamentos e governos, visando a conquista da justiça social, ampliação da participação social dos trabalhadores e trabalhadoras e da democracia. Bem-vinda, bem-vindo ao PT. Ao Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Companheiras, companheiros, eu acho que todos nós aqui, quando a gente chega e vê esse auditório lotado, essa sede lotada, é sempre um motivo de felicidade, né? Eu me lembro que há quatro, estou vendo a Neuza aí agora. Neuza, bom dia, sempre cumprimentando a Neuza, que é importante, todo lugar que ela está. Neuza, guerreira do MST. Eu me lembro quando eu cheguei aqui no partido, no final de 2014, quando a presidenta Dilma conseguiu a reeleição. Naquele momento, a gente já antevia o que viria pela frente. Naquele momento, a gente já viu o ódio ser espalhado nas redes sociais, na campanha, uma campanha de mentira que já começava a ser construída ali em 2014. E eu me lembro que eu me reuni com cinco companheiros que a gente tinha recém-criado o blog O Calçadão. E alguns deles disseram o seguinte: a gente precisa fazer mais do que só estar num blog. A gente precisa dar um passo adiante. E dar um passo adiante é entrar num partido político e tentar fazer a transformação pela via política, de fato, partidária. E aí a gente discutindo que partido que a gente poderia se filiar naquele momento, no final de 2014. E foi unânime que seria o Partido dos Trabalhadores por uma única questão. Primeiro, que era o partido que estava construindo, desde 2002, um legado que talvez jamais foi construído na história desse país. Um legado de desenvolvimento com inclusão social. Segundo, que esse partido, naquele momento, era o alvo de um processo golpista já em construção desde 2013. E eu me lembro que nessa conversa a gente disse: se tem algum partido hoje que alguém que pensa como a gente, que projeta um país como a gente projeta, tem que estar afiliado, é o Partido dos Trabalhadores. Porque nós temos que ir lá para defender o projeto, nós temos que ir lá para resistir ao golpe, isso em 2014. E aí, como o PT é um partido aberto, democrático, talvez o único no Brasil hoje com democracia interna e abertura, você encontra caminhos aqui dentro para filiar. Eu me filiei em 2014 e hoje o Zé, com muito orgulho, eu estou aqui representando o presidente Fernando Tremura, que infelizmente não pôde estar presente, mas o Zé disse que hoje o Ricardo está representando a presidência do PT, que é um cargo institucional de grande responsabilidade, de grande alegria para qualquer um que possa assumir isso. Por quê? Porque isso prova que de 2014 para cá, qualquer pessoa que se filiou ao PT pode encontrar caminhos internos para poder crescer no partido, fazer política com liberdade, colocando a sua opinião, tendo a sua opinião respeitada. Então, Zé Alfredo, companheiros, Arlindo, os novos filiados que estão chegando são 60, Zé. 60 filiados estão chegando hoje, né, no final de 2018. Com certeza, nos próximos 4 anos, qualquer um deles pode estar aqui assumindo a presidência do PT, porque esse é um partido democrático que representa verdadeiramente a classe trabalhadora. E a classe trabalhadora está aqui dentro, historicamente, desde 1980, e continua e vai continuar construindo esse partido com muita honra e com muita alegria. Eu queria dar saudações a todos os filiados, que sejam muito bem-vindos e que militem com liberdade, com garra e com força, como todos nós aqui. Muito obrigado, sejam bem-vindos. Falar em coragem, a gente está muito hoje usando o verbo resistir, e a gente vai ter que resistir, e resistir é coragem, e coragem nunca faltou aos militantes do Partido dos Trabalhadores, coragem de assumir postura, coragem de assumir responsabilidade. E ao chamar o Jorge, que chegou no partido assumindo a responsabilidade de dizer: eu vou assumir a candidatura de deputado federal por Ribeirão Preto, depois de muito tempo. Há quantos anos não tinha um candidato a deputado federal, Zé, aqui em Ribeirão? E aí o Jorge Roque chegou com coragem, com capacidade,
e disse: eu vou assumir essa responsabilidade junto com outros companheiros aqui do diretório que também assumiram responsabilidade de candidatura, seja em 2016, que foi uma eleição difícil, seja agora em 2018. Então, por falar em resistência, por falar em coragem, por falar em compromisso, eu chamo aqui o Jorge Roque para falar um pouquinho sobre o trabalho dele. Pessoal. Bom dia a todas as companheiras, todos os companheiros. Uma enorme satisfação, como o Ricardo disse, ver todo mundo aqui, ver o auditório lotado, estar recebendo os novos filiados. A gente quer primeiramente saudar, né, e explicar um pouco o trabalho do núcleo e dizer, o PT, gente, 60 novos filiados desde as eleições até agora. Nenhum partido tem essa capacidade de renovação que o Partido dos Trabalhadores tem. Por isso, isso nos dá certeza da vitória. A certeza que nós vamos passar por esse momento difícil, que nós vamos resistir, nós vamos enfrentar e vamos apresentar uma solução para o país. É evidente, todo mundo aqui sabe, a gente não precisa ficar, enfim, entrando muito no que nós vamos enfrentar. Agora, gerações passadas que estão militando ainda hoje, enfrentaram desafios ainda maiores e venceram. Por que nós vamos vencer? Nós temos um programa, nós estamos do lado certo da história, né? Estamos travando um bom combate e eles não têm programa, eles não têm uma solução para os problemas reais do país. Por isso, gente, nós temos a certeza da vitória. Essa capacidade de renovação que o Partido dos Trabalhadores tem, essa capacidade de renovação intelectual, por isso que nós fizemos também esse núcleo de estudos, de formação política. É um núcleo que envolve pesquisa, divulgação. Se vocês lembrarem a narrativa, como isso é importante, a narrativa quando o Lula saiu, lá em 2010, o Lula saiu praticamente endeusado. Com a imprensa, o combate que eles fizeram, eles conseguiram inverter a narrativa e colarem em nós, enfim, transformar, manipular a realidade, subverter ela e dizer que nós não fizemos nada, que nós só fizemos coisas erradas lá no governo. É fundamental estudarmos, é fundamental apresentarmos um projeto de país para a gente disputar politicamente. Isso não é só estudo, isso tem um sentido prático e um sentido imediato. Por isso que a gente quer convidar todos a participarem, todos e todas do núcleo também de formação, os filiados. Tem área de pesquisa, área de divulgação. Hoje mesmo está tendo um curso, né, de luta de classes, de marxismo aqui em cima, né, que é uma atividade do núcleo. E é isso, gente, saudar todo mundo, dizer nós vamos vencer, vamos para frente, porque nós temos um programa, temos uma capacidade de renovação e eles não têm. O governo Bolsonaro nem começou e já está vivendo crises cotidianas. Uma disputa entre eles gigante, entre alguns grupos, e isso não tem como terminar bem. Nós também não vamos aqui ficar subestimando a realidade, ele está ainda com apoio popular, mas esse apoio, gente, não vai durar, porque eles vão vir para cima dos trabalhadores, do povo brasileiro. E o povo vai entender. Por isso que nós temos que estar prontos para fazer o debate, sem baixar a cabeça para ninguém. Nós só temos que nos orgulhar do lado que nós estamos nesse momento difícil. E é por isso que eu saldo a coragem também daqueles que estão vindo nesse momento histórico, que é muito difícil mesmo para todo mundo. É isso, obrigado a todos e parabéns aí aos novos filiados e a todos e a todas que compareceram aqui hoje. Olá, pessoal, é uma satisfação muito grande estar aqui neste sábado em Ribeirão Preto. Estou aqui no diretório do Partido dos Trabalhadores. Fizemos um debate intenso sobre a avaliação, né, do período eleitoral e os futuros desafios que vamos ter que enfrentar. Quero parabenizar, sobretudo, a Macro de Ribeirão Preto, né, todos os municípios que aqui estiveram presentes, e dizer que, apesar de, enfim, termos que fazer mais encontros como este já deu um pontapé inicial, né? Aproveito o momento também para desejar um Feliz Natal, né? Um Feliz Ano Novo. Eu costumo dizer que, apesar das dificuldades, a gente não pode perder também a capacidade de solidarizar, de confraternizar. E é importante também o momento de confraternização para que a gente possa, enfim, até unificar, né, posições em festas e todos os momentos que nós vamos passar daqui para frente, que são momentos natalinos e o Ano Novo. E rumo aí a 2019, com muita luta, muita convicção,
né? E o PT, o Partido dos Trabalhadores, marcando a sua posição, sim, de que é o melhor partido e é o partido que oferece resposta à sociedade brasileira. E aqui de Ribeirão também. Olá, companheiras e companheiros do PT da macro-região de Ribeirão Preto. Nesse momento, nós terminamos aqui uma plenária de recepção a novos filiados. Eu fui informado que aqui em Ribeirão, o PT filiou 60 novos companheiros e companheiras durante o processo eleitoral. Então, quero parabenizar o Diretório Municipal de Ribeirão Preto. Mas quero, antes de mais nada, também agradecer a votação que eu tive aqui na macro-região. Eu fui o mais votado dentre os candidatos do PT e vocês sabem que essa eleição não foi fácil, portanto, eu me sinto honrado ainda mais e também grato ao esforço que todos vocês fizeram, inclusive aqueles que trabalharam para companheiros e companheiras que não se elegeram, tanto para deputado federal quanto para deputado estadual. E neste momento, onde nós já estamos não só assistindo, mas disputando rumos do que vai acontecer com o Brasil proximamente, quando Bolsonaro assumir, nós já estamos percebendo que, apesar da diversidade de posições aparentes no governo Bolsonaro, mas os seus principais ministros, eles têm um viés ideológico de extrema direita, não são todos assim. Ele faz um discurso que, antes de tomar posse, ele complica a relação do Brasil com a China, com os países árabes, com a França, a ponto do presidente francês Macron, que não está bem das pernas no seu país, mas mesmo nessa condição, Macron falou que sem o Bolsonaro respeitar o meio ambiente, por exemplo, que não há uma negociação ou o término de uma negociação entre o Mercosul e a União Europeia. Bom, tudo isso significa respeito à democracia, significa respeito ao meio ambiente, significa uma política econômica que leve em conta os interesses do país e não aquilo que dá na cabeça ou dele, ou do filho dele, ou de um chanceler dele. O Itamaraty, a chancelaria brasileira, ela tem uma longa tradição, é respeitada no mundo inteiro. Vou dar um exemplo. Quando o MPLA, que era um grupo revolucionário em Angola, conquistou a independência de Angola, o primeiro país a reconhecer a independência de Angola foi o Brasil. E quem é que estava na presidência da República naquela época, na ditadura? Os militares brasileiros. O Geisel, o presidente Geisel, ele definia que a política externa ela tinha que ser responsável e pragmática. O Geisel nunca submeteu, da maneira como o Bolsonaro faz, os interesses do Brasil a qualquer potência estrangeira. Então ele devia aprender com aqueles que são superiores a ele, tanto na capacidade, inclusive na carreira militar. Devia ter um pouquinho de modéstia e não fazer um proselitismo onde salta aos olhos, de um lado, a grosseria, a ignorância. Portanto, o que nós discutimos aqui, nós precisamos qualificar, digamos, as ações nossas, daqueles que defendemos uma sociedade justa, daqueles que queremos que homens e mulheres tenham uma vida digna, porque todos merecemos. E eu quero encerrar também cumprimentando a rede que faz esse trabalho de divulgação, que, de certa maneira, leva para muitos militantes que nem sempre têm a oportunidade de vivenciar pessoalmente, presencialmente, um debate tão estimulante como o que nós tivemos aqui. Vocês vão perceber que tem nuances na fala de cada um de nós. Isso é o que menos importa. O que mais importa é, primeiro, fazermos atividade, não termos nenhum tipo de receio. Vamos
começar a falar entre nós. E segundo, fica claro que nós temos uma porção de gente, não precisa ser deputado, não precisa ser prefeito, né? Não precisa ser de executivo, tem uma porção de gente que tem qualidade, determinação, compromisso. E é isso que o povo brasileiro precisa, finalmente. O Bolsonaro, ele acabou de declarar que a Constituição, ela tem que definir uma relação de trabalho próximo à informalidade. Ou seja, ele quer piorar aquilo que já está péssimo com a reforma trabalhista. Ele está defendendo a reforma da Previdência. O ponto principal que ele estabeleceu é a idade mínima. Idade mínima é exatamente para o regime geral da Previdência, para os trabalhadores da iniciativa privada, onde estão os mais pobres. E então nós temos que... Não é que nós estamos torcendo para que ele faça isso, nós somos contrários. Mas tudo aquilo que ele vier e fizer contra o povo, contra o Brasil, privatizando o sistema Eletrobras, entregando a Embraer, entregando a Petrobras, etc. Nós temos que mostrar que nós estamos radicalmente contra, com argumentos, para convencer o povo brasileiro que elegeu o Bolsonaro, mas que eles comecem a refletir se de fato o Bolsonaro é aquilo que eles esperavam. Então não adianta o futuro ministro Moro falar que vai continuar combatendo a corrupção. Não, no Brasil são assassinados 175 pessoas por dia. Combata a corrupção, mas resolva o problema de insegurança pública que tem no Brasil. Porque a forma mais calhorda do Estado brasileiro se livrar da responsabilidade de garantir a vida dos homens e mulheres e crianças brasileiros é exatamente reconhecer de forma indireta que não vai cuidar mais da nossa segurança. Qual é a forma indireta? Vamos permitir que a população se arme. Por quê? Se as pessoas se sentissem protegidas pelo Estado brasileiro, ninguém queria andar armado. Como todo mundo fica inseguro frente à violência, aí arruma uma suposta saída fácil, que é permitir que as pessoas tenham armas. Vai morrer mais gente. Um grande abraço, um bom Natal, um ótimo ano novo a todos vocês. Quero saudar companheiros, companheiras do PT. Hoje nós tivemos uma grande plenária de análise de conjuntura, uma plenária muito representativa, com pessoas de toda a macro-região, e que teve um debate político muito produtivo, sem nenhum triunfalismo, enxergando a realidade, vendo nossos problemas também, que é importantíssimo, o que nós erramos, onde nós acertamos, mas reconhecendo que nós somos uma força decisiva e a única para o impulsionamento do país, para a modernização do país. E que temos condições aí de fazer um enfrentamento qualificado a esse governo, que está aí, que talvez seja o governo mais reacionário de toda a nossa história republicana. Certamente é. E que eles também não vão ter resposta para dar para os problemas, e nós temos que atuar, temos que estar próximo do povo, de forma inteligente, sem demagogia, e fazer esse enfrentamento. Então, foi uma grande plenária, com excelentes análises de conjuntura, muito produtiva. Também divulgamos aí o nosso núcleo de formação, o núcleo da VIDAR, que vai formar os militantes, vão ter núcleo de pesquisa, e recebemos também, hoje, a filiação de 60 novos, fizemos, melhor dizendo, a recepção de 60 novos filiados no PT de Ribeirão Preto, que se filiaram ao pós-processo eleitoral, o que é muito significativo. O PT está vivo e é um partido que se renova constantemente, por isso que o PT vai continuar, vai estar aí e vai ser um dos polos da sociedade. É isso, companheiros, desejo aí a todos um excelente final de ano. O ano que vem nós vamos fazer essa luta, vamos fazer a resistência, o enfrentamento, e temos tudo, tudo para termos sucesso nesse futuro que está aí já colocado diante de nós. O outro lado, eles não têm resposta para nada, e nós temos. Vamos estudar, vamos fazer o enfrentamento, vamos fazer o combate, e isso daí, muita luta. Só mais uma questão, esse ano vai fazer, no 1º de janeiro, 60 anos da Revolução Cubana. Quero saudar também essa grande iniciativa que significou para toda a América Latina, além do socialismo, a recuperação da soberania. É isso. É um significado para nós indestrutível da Revolução Cubana. É isso, companheiros, companheiras. Vamos à luta, vamos em frente, vamos ao combate. Porque nós estamos precisando e estamos muito animados, com muito gás para fazer. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.